Fala pessoal, tudo bem? Tá vendo esse monstrão aqui atrás? É um equipamento da Lean Screw. Ele é bastante aplicável para refrigeração industrial de grande porte, principalmente frigoríficos, centros de distribuição. Esse equipamento a gente vai estar tá apresentando com exclusividade na Expo Meet, que vai acontecer no IMB, em São Paulo, entre os dias 28 e 30 de março. Então, se você quer conhecer um pouco mais sobre o equipamento, entender as tecnologias, os produtos que a gente tem, não deixe de nos visitar. Vai ser um prazer recebê-lo. Vem tomar um café com a gente, vamos discutir os projetos, que a gente tem bastante coisa para apresentar e conversar. Até lá!